services. It's surprised because my wife tell me not, you know. I think it's just for us. Thank you, know, it's a lot of emotion. I think this is a great time. I'm coming back to one and the great fight. I'm so happy. I think no heavy words for to say how happy I am now. Thanks so much for my fans around the world. I'm so happy for to give you this victory for my fans around the world. Look at the cake. Ooh. See this? A luta foi uma luta bem movimentada, uma luta muito, muito boa. O Bisping estava muito bem treinado, até muitas pessoas vieram a dizer que nessa luta ele se apresentou muito melhor até do que nas outras lutas que ele havia feito. E eu realmente achei ele um bom oponente. A luta foi movimentada, uma luta muito disputada. Eu realmente, ali naquela, por exemplo, naquela posição da guilhotina, eu fiz uma entrevista na rádio com ele um dia e eu falei pra ele, falei, ó, quando ele vir com aquela queda do lado de fora, a cabeça do lado de fora, eu vou pegar ele na guilhotina. Ele sabe que eu falei isso pra ele. Aí ele veio, a hora que eu peguei, e quando você pega na posição, você sabe se vai pegar ou não. E eu estava dentro, realmente estava bem encaixada a posição, por isso que eu arrochei, dei toda a minha força ali. Aí quando bateu 10 segundos, eu apertei mais, mas ele aguentou. E cansei o inglês, hein, porque no primeiro round ele ficou de pé. Mas depois da guilhotina, pô, o cara ficou alguns minutos de joelho. Ficou ali ajoelhado, dando uma respirada, foi quase, quase, quase. Eu tô tomando um gosto maior pelo jiu-jitsu também, como tomei um gosto maior pelo Muay Thai, por isso que soltei mais chutes, soltei mais socos, faltou um pouco de clinch ainda, né, vou treinar mais clinch para essa minha próxima luta, mas eu, graças a Deus, a gente deu um bom direcionamento no treino, o treino foi bem direcionado, a parte de luta e toda a parte no geral. Porque a luta tava uma luta parelha, eu quase finalizei no segundo, mas ele estava acertando com o soco, estava se movimentando bem, que ele tem um cardio bom. E realmente eu acho assim, que a luta foi decidida no último golpe, né? Que foi a hora que eu dei o ataque no final, que eu dei um soco, pegou na nuca, aí ele caiu. E ali eu acho que se tivesse mais 10 segundos eu definiria a luta ali. Acho que se eu começasse a agredir ele ali por cima, eu acho que seria o fim, que foi um knockdown onde ele caiu de frente. Então, eu estive lá em Edmonton, aí eu fiz essa tatuagem aqui agora. Essa é a minha mais nova tatuagem, para agradecer a Deus, que realmente senti o gosto da vitória novamente. Não tem preço para mim. Isso aqui eu escrevi, serve the king of the kings. Que eu sirvo o rei dos reis, né? Que é o nosso majestoso Jesus. Que ele que nos protege, que nos ajuda. E que realmente tem me dado tantas bênçãos e que me fez agora sentir nesse momento tão importante da minha carreira novamente o gosto da vitória. Isso me motivou muito. Vou fazer uma visita agora ao pessoal no Brasil, meus parentes, minha filha Rafaela e meus pais. Vou estar indo visitar o pessoal lá, vou ficar por uma ou duas semanas. Aí eu já volto para começar a treinar. Também de saber que tem o Dream Theaters, uma banda muito famosa nos Estados Unidos, já vendeu mais de 20 milhões de cópias de disco. Os caras são meus fãs e gostam de luta e cederam essa música para fazer esse vídeo tão, tão legal aqui no meu site. Então, quero agradecer a banda por ter cedido os direitos para mim poder fazer esse vídeo com as imagens dos meus treinos e tudo mais. Eles estão se apresentando lá em Curitiba, dia 18 de março agora. Eu vou estar lá no Brasil, eu vou estar voltando no dia, mas eu vou ver se eu troco a minha passagem para conferir esse show de perto. Eu fico muito feliz de poder ter feito todos vocês vibrarem aí na casa de vocês. E
poder dar essa vitória finalmente para os meus fãs, para mim foi uma alegria muito grande, do fundo do coração. Muito obrigado a todos vocês. Eu sempre que vocês me verem, venham falar comigo, venham tirar uma foto, pedir um autógrafo, trocar uma ideia, que para mim, vocês não têm noção de como isso me ajuda. Toda vez que alguém chega para falar comigo, realmente isso é maravilhoso. Muito obrigado a todos vocês e fiquem com Deus e vamos lá que o Silva está de novo. Um abraço a todos. Thank you.